Por falar em investimento, gente, a gente fala agora de obras. A Prefeitura de Três Lagoas, ela abriu licitação para execução de obras de asfalto e drenagem em diversas ruas e bairros aqui de Três Lagoas. De acordo com o prefeito Ângelo Guerreiro, dentro aí de 48 meses, a cidade terá 100% das ruas pavimentadas. A Prefeitura abriu licitação para execução de várias obras de asfalto e drenagem em diversos bairros de Três Lagoas. Somente na região do bairro Jardim das Violetas serão investidos mais de R$ 22 milhões. As obras serão executadas com recursos do governo do estado em parceria com o município. Nós temos vários projetos, né, vários compromissos já firmados. Na próxima semana eu estarei assinando já vários convênios, né, sendo um deles novos agora, que é a Violeta 1, Violeta 2, Vila Verde, tão esperado, né, e com certeza nós temos a nossa parte, que é o Jardim Eldorado também. Então aquele local, o Ana e a todos que estão nos ouvindo e nos acompanhando, eles vão ser praticamente 100% fechados. Por conta do quê? Por conta vem finalizando uma macro drenagem, liberando os demais projetos. Já solicitei também ao secretário, a empresa que faz os projetos, para que também realize os projetos, tanto ali da Jardim Alvorada, né? Alvorada, próximo ao Maristela, né? Ali Jardim Capilé, todas aquelas imediações, já seja elaborado também os projetos que eu estarei trabalhando em recurso, né? Portanto, é que já sinalizou para podermos assinarmos já o compromisso junto ao Banco do Brasil, através de 120 milhões, aonde isso vem facilitar, diminuir o custeio da máquina pública através da recuperação de vias e vários outros problemas, né? Então, primeiramente, ali através do governo do estado, Violeta 1, Violeta 2, Vila Verde, né? E ali a parte do bairro Vila Aro, onde nós já assinamos também a ordem de serviço. Quero deixar tudo pronto, os projetos da Avenida Clodoaldo Garcia, até chegando ali o final, o término do bairro Vila Aro, que é uma área muito grande, muito complexa, por conta o volume de água que vem lá das pastagens, das fazendas, da região da Fazenda Rodeio, ali do Orestinho, daquelas imediações. Então já deixar pronto também para que o próximo possa estar somente concluindo e dando ordem de serviço. O bairro Vila Alegre é uma das regiões da cidade que tem recebido investimentos em obras de drenagem e pavimentação asfáltica. Somente nesta primeira etapa são R$ 15 milhões investidos no local. Uma das etapas do projeto é a pavimentação asfáltica e drenagem de águas pluviais em diversas ruas da Vila Alegre. Essa primeira fase contempla uma extensão total de 4.051 metros de asfalto e 4.898 metros de drenagem, incluindo calçadas com acessibilidade e sinalização vertical e horizontal. O bairro terá outras etapas de pavimentação e drenagem, conforme explica o prefeito. Já vamos agora também iniciar a terceira etapa do jardim lá atrás da exposição Vila Alegre. Já temos a etapa 1 de 17 milhões e 300, a etapa 2, que é os fundos da exposição, que é a parte da drenagem, de 9 milhões e 800. Agora vem a etapa 3, quase 11 milhões. Então a Vila Alegre foi dividido ali em 5 etapas. Então, 3 etapas eu vou deixar rodando, vai ficar somente 2 etapas. Então, por isso que eu falo que com 48 meses nós vamos deixar as ruas de Três Lagoas 100% pavimentadas. Em relação aos alagamentos na região do Jardim Alvorada, na Avenida Jari Mercante, onde o asfalto já está feito, mas a rua continua alagando com as fortes chuvas, o prefeito ressalta que a galeria ainda não está liberada. A pavimentação, ela está pronta, a drenagem está pronta, mas não está liberada. Por conta do quê? Temos as bocas de lobo. Então você aí que está nos ouvindo neste momento,
aonde foi feito as tubulações que estão enterradas no chão, elas não estão liberadas, porque primeiramente precisa vir o pavimento, após o pavimento aí vem a abertura da boca de lobo. E quem esperava esse volume de chuva? Né? Só numa pancada numa noite, salvo me engano, foi 127 milímetros. 127 milímetros, não há drenagem que suporta na primeira pancada. E o que, que ocorreu? Nós desenvolvemos na região ali do JK, da Avenida Jari Mercante, 3, 4 novos piscinões. E nenhum deles estão pronto, eles estão escavados. Por conta, qual que é o pronto? O pronto, ele é com a casa de máquina. Nós precisamos do sistema de bombeamento estar funcionando. Então, quando nós estamos referindo de uma obra com drenagem, ela é complexa. E, claro, as pessoas acabam não entendem. Né? E foi o que ocorreu. Agora, o que nós temos? A contenção desses piscinões já é uma previsão técnica do quê? Que nós não sabemos que forma que é a galeria da Capitão Olinto Mancini que atravessa para o bairro Jardim Brasília. Ela não comporta. O que fizeram muitos anos atrás, não se prepararam para o crescimento da cidade. E muitas residências estão praticamente quase em cima de lateral essas galerias. Vai? Então esses piscinões que são construídos acima, é para eles segurar esse volume de água para que a galeria de baixo ela suporte. E o que, que aconteceu? Nós temos hoje essa obra da Jari Mercante, um certo ponto do JK para cima pronto, mas não está liberada 100% as bocas de lobo. O volume de água ele veio com mais velocidade. E o que resultou que os dragões aos fundos do quartel não suportou e acabou acontecendo o que aconteceu. É da nossa vontade? Não. Nós estamos trabalhando para podermos proporcionar uma melhoria, uma qualidade de vida para todos. Mas se nós olharmos, é só Três Lagoas? Não. Outros lugares é muito pior.